Olá, meus pequenos! Na aula de Geografia, nós vamos dar continuidade ao nosso estudo sobre bairro com a transformação das paisagens, ação da natureza, certo? Primeiro, nós vamos fazer a correção do livro de atividade da página 68 e depois nós vamos para o livro didático nas páginas 19, 20 e 21. Na correção do livro de atividades, na página 68, pede para você observar essas duas paisagens. Lembra que nós estudamos sobre os tipos de bairro? Bairro comercial, bairro residencial, bairro industrial e bairro de uso misto. Tenho certeza que vocês aprenderam bem direitinho a diferenciar cada um desses tipos de bairro. Tia vai fazer uma breve retomada aqui só para relembrar. Nos bairros residenciais, são aqueles bairros que predominam residências, as casas de moradias. O bairro comercial, ele predomina muitas lojas, mercantis, farmácias. Bairro industrial, aquele que predomina muitas indústrias, fábricas. Geralmente tem esses bairros industriais em grandes cidades. E o bairro de uso misto, onde se concentra um pouquinho de cada coisa. Tem casa, tem mercantil, tem farmácia, tem indústria, tem fábricas. Por isso ele é chamado de bairro de uso misto. Então, diante dessa retomada breve, dessa explicação, percebam aí essas duas imagens e você vai pintar a paisagem que retrata um bairro industrial. Observem bem e tenho certeza que vocês pintaram essa segunda imagem. Se você pintou essa segunda imagem, está corretíssimo. Percebam aí a fumaça saindo dessas chaminés das fábricas, né? Não tem casas de moradia aí, são bastantes fábricas. E na questão seguinte diz assim: quais elementos lhe permitem observar que esse bairro é industrial? Então, quando você olhou para essas duas imagens, o que foi que lhe permitiu perceber que essa imagem aí seria a imagem correta relacionada a bairro industrial? Então, predomínio de fábricas, indústria, a poluição e a ausência de residência. Essa poluição, pessoal, é essa fumaça saindo dessas chaminés. Elas poluem bastante o ambiente. Então, agora nós vamos dar início ao nosso estudo sobre transformação das paisagens, ação da natureza. A ação de elementos naturais, como o sol, o vento, a água da chuva, dos rios e mares, também transformam as paisagens. Por que tia Poliana diz assim, também transformam? Porque até a aula passada nós estudamos sobre a transformação da paisagem feita pelo ser humano. Mas não somente o ser humano transforma a paisagem. As ações da natureza também transformam a paisagem. O sol transforma, o vento, a água da chuva, dos rios e mares. Essas ações da natureza, elas também podem transformar uma paisagem. Veja esta paisagem da praia de Jericoacoara, no Ceará. Com o passar dos anos, a rocha foi se transformando com a ação da própria natureza.
Percebam aí essa pedra furada. Aqui, ó, esse buraco aqui no meio. E esse buraco foi feito pela ação da natureza. E essa ação da natureza não foi de um dia para o outro, como tia já explicou anteriormente. Essas ações, essas transformações das paisagens, elas não são feitas de repente, de um dia para o outro. Elas demoram e com o passar do tempo, elas vão se transformando, vão sofrendo modificações, que pode ser feita pelo ser humano, e agora nós estamos estudando a ação da natureza na transformação da paisagem. Então, antigamente não tinha esse buraco aqui na pedra. E aí, com as ondas do mar batendo na pedra, o vento foi abrindo esse buraco na pedra. E aí só foi aumentando, aumentando e se transformou nesse buraco grande. E hoje ela é intitulada Pedra Furada em Jericoacoara. Então, gente, a natureza também é um agente transformador. A água do mar e de outros fatores climáticos ajudaram no processo de decomposição da rocha, transformando a paisagem do lugar. Então, teve essa decomposição da rocha, transformando essa paisagem. Certamente, alguém que gosta de praia, de passear e tudo, já deve ter visto antigamente essa pedra assim, esse buraco. E com o passar do tempo demorou para ir visitar esse local, e quando teve a oportunidade de retomar novamente esse local, percebeu essa mudança. E aí essas mudanças, elas não são feitas, não ocorrem de repente, certo? E aí tem essa questãozinha ao lado. De acordo com essa explicação que tia Poliana deu agora sobre a transformação da paisagem feitos pela ação da natureza, na sua opinião, que elementos naturais são os principais responsáveis pela formação da pedra furada? Vocês lembram dos elementos naturais, né? O ar, a água, as rochas, o calor do sol, o sol. Então, de acordo com o estudo feito aqui, quais foram os elementos que transformaram essa paisagem? O sol, o vento, água da chuva, água do mar. Quais desses elementos naturais se relacionam melhor com essa transformação aí da natureza? Tenho certeza que vocês estão dizendo, tia, é o vento. Muito bem. E também a água do mar. Então, os agentes transformadores aí nessa paisagem foram o vento e a água do mar, certo? Agora, de acordo com a referente às transformações da paisagem, vamos resolver essa questão aí. Vamos observar essas imagens da página seguinte, da página 20, para a gente poder relacionar cada alternativazinha aí com uma imagem. Geralmente, nas grandes cidades, as paisagens dos bairros estão em constante processo de transformação. Enquanto tia explicou
que a natureza fez aquela transformação na rocha, agora vem a ação do ser humano. Observe as fotografias e em seguida relacione as legendas às paisagens correspondentes. Então você tem que observar bem direitinho cada imagem dessa página 20 para poder você relacionar com essas legendas aí da alternativa A, B, C, D e E. Então, tia vai fazer a leitura de cada uma alternativa para vocês relacionarem e depois vocês voltam para conferir, certo? Na letra A diz assim, oxe, tia tá engasgando, desculpa, gente. Mansão Matarazzo, construída em 1896 na Avenida Paulista, em São Paulo. Aí você vai observar qual imagem se relaciona a essa alternativa e coloca a letrinha A dentro do quadrinho. E assim por diante, você vai fazendo a leitura, vai relacionando e colocando a alternativa dentro de cada quadro. Letra B, demolição da mansão Matarazzo em 1996. Onde está ocorrendo essa questão aí? C, limpeza da demolição e fundação do terreno em 2012. D, construção do shopping e da Torre Matarazzo em 2013. E, obra concluída, shopping e Torre Matarazzo em 2017. Então, observa cada uma imagem, relaciona, pausa o vídeo e depois volta, certo? Já resolveram? Foi fácil? Percebam que aí as transformações ocorridas foram pela ação humana, certo? Na letra A diz, Mansão Matarazzo, construída em 1896 na Avenida Paulista, em São Paulo. Então, que imagem mostra essa mansão construída? Essa imagem dessa casona, né, chamada de mansão. Então, você colocou a letra A? Muito bem. B, demolição da mansão Matarazzo em 1996. Onde está acontecendo essa demolição? Em que imagem? Muito bem, nessa primeira imagem. Você colocou a letra B? Muito bem. C, limpeza da demolição e fundação do terreno em 2012. Então, onde é que está tendo agora a limpeza dos restos da construção que foi demolida? Isso, muito bem, nessa segunda imagem. D, construção do shopping e da Torre Matarazzo em 2013. Onde há essa construção? Isso, muito bem, na última imagem. E letra E, obra concluída, shopping e Torre Matarazzo em 2017. Olha aí o shopping construído com a torre ao lado. Letra E. Então, percebam aí que houve uma grande transformação da paisagem. Antes era uma mansão que, com o passar do tempo, ela foi destruída e construíram um shopping no lugar da mansão. E essa ação aí não foi a ação da natureza, foi uma ação humana. Certo? Vamos para a próxima questão. Na questão número 2, vocês vão fazer a leitura desse poema Memória, de Rosiana Murray.
Tia vai fazer a leitura, vocês acompanham e tia faz a explicaçãozinha da atividade, vocês pausam o vídeo, resolve e depois volta. Há pouco tempo, aqui havia uma casa. Pronto, não há mais. Uma farmácia, uma quitanda, pronto, não há mais. A cidade destrói, constrói, reconstrói. Verdade. Então, às vezes, as transformações, elas ocorrem várias vezes no mesmo local. Construir uma coisa, teve a necessidade de derrubar novamente e construir outra, reconstruiu. E aí a paisagem vai sofrendo bastante modificações e transformações. E de acordo com esse poema, Memória, escreva o nome dos elementos que compõem a paisagem descrita no poema. B. Os elementos que você citou são naturais, criados pela natureza, ou culturais, construídos pelo ser humano. C. De acordo com o texto, é correto afirmar que o poema retrata uma paisagem transformada pelo trabalho humano, ou o poema retrata uma cidade destruída pela ação da natureza. Então, resolvam aí e depois volta para a gente conferir, tá certo? Muito bem, já fizeram? Então, vamos lá. Na letra A diz, escreva o nome dos elementos que compõem a paisagem descrita no poema. Então, a paisagem que foi descrita no poema, casa, farmácia e quitanda. Letra B, os elementos que você citou são naturais, criados pela natureza, ou culturais, construídos pelo ser humano. São culturais, né? Casa, farmácia, quitanda são elementos construídos pelo ser humano. De acordo com o texto, é correto afirmar que o poema retrata uma paisagem transformada pelo trabalho humano ou destruído pela ação da natureza. Então, o poema retrata uma paisagem transformada pelo ser humano, pelo trabalho humano, né? Então, gente, vocês vão agora descansar um pouquinho e depois resolver no livro de atividade a página 66. Tchau, tchau. Beijo no coração de cada um de vocês e até a nossa próxima aula.